aqui é o Felipe com mais um feed THC, galera. Com aqui no Must Umbercheck Funcom, galera. Certo, partiu com a gameplay. Vou pegar a Kakko mesmo, que é melhor. Os caras vão começar a vir atrás de mim, galera. Porque eles vão ter que fazer correr, vocês fazem. Aí eu tenho que pegá-los.
Falei pra eles que eu contei cerco, galera. Droga! Os caras também fizeram corre! E aí, que é banco de times! Terminei esse vídeo por aqui. Se gostaram, deixe seu like. Se não forem inscritos, se inscrevam no canal. Falou!